sua mão, o arado já pôs constante precisa ser. O sol declina, e logo a pôr vai escurecer. Avante em Cristo pensando, em oração vigiando, com gozo, amor, trabalhando pra teu Senhor. Não desanime, por ser tua cruz maior que do teu irmão. Mais pesada levou teu Jesus, te consola então. A tua cruz vai levando, como Jesus perdoando, alegremente andando pro lindo céu. Soldado de Cristo Jesus, sofrendo as aflições, não sufocando a mensagem da cruz nas perseguições. Vai seu amor proclamando, nova de paz se levando, aguardando a salvação. Quando enfim tu largares a cruz, Jesus te coroará com santo gozo, é glória e luz, te consolará. Quando no céu desfrutar a perfeita paz, quando no céu desfrutar a perfeita paz. Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor Jesus. Vamos estar em pé, nosso pastor vai estar fazendo a leitura da palavra de Deus. Pastor. Vamos abrir a palavra de Deus na primeira carta de Paulo aos Coríntios. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 2. Primeira Coríntios, capítulo 2, versículo 10. Vamos ler do versículo 10 até o versículo 12. Alguém encontrou aí? Amém. Primeira Coríntios, capítulo 2, do versículo 10 ao 12. Vamos ler alternadamente. Deus, porém, revelou isso a nós por meio do Espírito, porque o Espírito sonda todas as coisas, até mesmo as profundezas de Deus. Glória a Deus. Nós não temos recebido o Espírito do mundo, e sim o Espírito que vem de Deus. Aleluia.
Pastor Manuel fazendo essa oração. Aleluia. Pai do Senhor, para os irmãos, nós te louvamos, Senhor, quando estamos mais uma segunda-feira aqui na tua casa, abençoando o culto da noite, Senhor. Os irmãos que já se encontram aqui na tua casa, que seja mais uma noite abençoada, Senhor, que nos dando uma semana de bênção, nós te agradecemos porque já estamos na tua casa mais uma vez, porque toda honra e toda glória pertence a ti, Senhor, e abençoando a cada obreiro, abençoando a tua igreja de um modo geral, quando estamos aqui na tua casa, Senhor, junto para louvar o teu nome, Senhor, abençoando cada irmão que já se encontra aqui, e aqueles também que não chegaram, que estão na sua casa, que seja, Senhor, uma noite abençoada, em nome de Jesus, amém, amém. Glória a Deus. Vamos adorar o nome do Senhor nessa noite, abrindo nosso coração. Vamos colocar nossa fé no Senhor nosso Deus. Amém, irmãos? Convidamos aqui o pastor José para estar adorando a Deus com um louvor. E logo após, já estaremos também adorando o Senhor com o presbítero Valdeci. Mas está adorando a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Cumprimento a todos na paz do Senhor Jesus, amém? No Evangelho de São João, capítulo 14, versículo 1 ao 3, Jesus disse: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim, na casa de meu Pai há muitas moradas, e se não fosse assim, eu não vos teria dito, vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde vocês estiverem, para onde eu estiver, vocês estejam também. Jesus está voltando. A vinda de Jesus está próxima. E eu vou cantar o hino que diz: está chegando a hora de partir, prepara-te, ó igreja, para subir. Vigia sempre firme em oração, é tempo de real consagração. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Em breve os anjos vão anunciar que Cristo em grande glória vai descer, e a igreja triunfante subirá, e os crentes com Jesus irão viver. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Jesus em breve vem em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Em breve os anjos
anjos vão anunciar que Cristo em grande glória vai descer e a igreja triunfante subirá. E os crentes com Jesus irão viver. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Que dia glorioso há de ser. Glória a Deus, Deus abençoe o pastor José, que acaba de louvar o nome do Senhor. Glória a Deus. Meus irmãos, vamos estar orando agora pelos ofertantes e pelos dizimistas da casa de Deus. Você vai receber um envelope agora e você vai consagrar essa oferta ao Senhor. Pastor, e quem não tem, você vai consagrar a si mesmo ao Senhor, crendo no Deus que provê. Amém, meus irmãos? Glória a Deus. Então vamos orar, vamos estar em pé. E vamos orar pelas nossas finanças, pela nossa vida financeira, para que Deus realize milagres e maravilhas. Se você entrou aqui hoje e precisa de um milagre financeiro, dê um passo aqui à frente. Vamos orar em nome de Jesus. Se alguém entrou aqui hoje e precisa de um milagre financeiro, na sua casa, na sua família, nos seus negócios, ou quem sabe precisa de uma porta de emprego, também, essa é a hora de nós estarmos orando ao Senhor. Vamos orar, né? Para que Deus nos ajude a cumprir com os nossos compromissos, em nome de Jesus. Deus, Ele abre os céus sobre nós, irmãos. Glória a Deus, Deus é fiel e Deus é maravilhoso. Oremos ao Senhor, pode vir, ainda dá tempo, para nós estarmos orando juntos aqui. Glória a Deus, aleluia. Vamos orando para Deus agir no mundo espiritual, irmãos, em teu favor. Querido Pai, querido Deus, em nome de Jesus Cristo nós oramos agora. Pela tua filha, pelo teu filho e por nós. Oramos também pela tua igreja, Senhor. Oramos por cada irmão que está aqui e que necessita de um milagre financeiro. Milagre financeiro só o Senhor pode fazer. Tem porta, Senhor, que está trancada, que só o Senhor pode abrir. Meu Deus, tem caminho que só o Senhor pode abrir. Tem recurso que só o Senhor pode colocar sobre nós e em nossa casa, Senhor. Entra com providência agora na casa dos teus filhos. Entra com providência agora na casa das tuas filhas. Manda recurso financeiro para casa, para a família, para a empresa, para os negócios. Coloque recurso na mão dos teus filhos. Coloque recurso na mão das tuas filhas. Abra os céus nessa noite, Senhor. Abra os céus, Senhor. Repreenda toda armadilha. Repreenda toda ação do inimigo, Senhor. Onde o inimigo estiver colocando a mão para atrapalhar a prosperidade dos teus filhos, remova a mão do inimigo agora. Remova a potestade das trevas agora. E coloque a vitória em nossas mãos, Senhor. Coloque a vitória na mão do teu povo. Coloque a vitória na família do teu povo. Coloque a vitória nas nossas mãos. Coloque a vitória na mão da tua igreja. Eu repreendo a falência agora em nome de Jesus. Eu repreendo a vergonha agora em nome de Jesus. Eu repreendo toda a crise agora em nome de Jesus. Ah, Senhor, harabacadarabacadalabas. Ah, Senhor, eu acredito na tua palavra e eu creio na tua palavra. Meu Deus, quando o povo do Egito estava em trevas,
trevas que se apalpam, havia luz na terra de Gósen, havia luz na casa do teu povo. Eu também creio nessa palavra. Por mais que o mundo entre em crise, eu acredito na luz divina que vai brilhar em nossa casa. Deus, meu Deus, destrava agora essa porta. Aleluia. Destrava agora essa porta e abre essa porta para o teu filho agora, em nome de Jesus. Não deixe a tua filha passar vergonha, não deixe o teu filho passar vergonha, não deixe o teu filho passar humilhação. Ah, Senhor, entra com resposta, entra com resposta nessa noite, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém, aleluia. Diga comigo: o Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Você crê nessa palavra em nome de Jesus? Aleluia. Glória a Deus. Prebito Valdeci adorando ao Senhor. E logo após, a nossa irmã Lloyd adorando a Deus. E já estaremos nesse louvor que a irmã Lloyd vai entoar ao Senhor. Estaremos ungindo os enfermos em nome do Senhor. E agora vamos recolher as ofertas. Você pode ofertar por transferência bancária, por depósito bancário, via Pix, tá bom? A forma que Deus colocar em seu coração. Dê uma semente de fé nessa noite em nome de Jesus. Amém, irmãos? Saúde, irmão, com a paz do Senhor. Amém? Deus está aqui, irmãos. Esse hino que eu vou louvar nessa noite, a igreja todos sabe. Ele fala assim: a minha vida é do meu mestre, o meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do meu mestre e a minha esperança é do meu mestre. Amém? Vamos louvar o Senhor? A minha vida, a minha vida é do mestre, meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do mestre, minha esperança é meu mestre, a minha vida é do mestre, meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do mestre, minha esperança é meu mestre. A Deus eu entreguei o barco do meu ser, entrei de mar afora, pra longe eu naveguei, não vejo mais o gás. A vida é do mestre, aleluia. Meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do mestre, minha esperança é meu mestre. Da solidão da lida eu pude perceber o quanto Deus me ama. As ondas grandes vêm tentando me arrastar pra longe da presença. A minha vida é do mestre, aleluia. Meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do mestre, minha esperança é meu mestre. Da solidão da lida eu pude perceber o quanto Deus me ama. As ondas grandes vêm tentando me arrastar pra longe da presença. A minha vida é do mestre, aleluia. Meu coração é do meu mestre, o meu caminho é do mestre.
Aleluia! Agora é a oportunidade em nome de Jesus. Glória, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Deus abençoe. Permita o Valdeci que acaba de louvar o nome do Senhor. Nossa irmã Lloyd adorando a Deus. Deus abençoe cada ofertante e cada dizimista nessa noite. E enquanto a nossa irmã Lloyd louva ao Senhor, vamos estar ungindo os enfermos em nome do Senhor. Se você entrou aqui doente, abatido, com alguma enfermidade, Jesus está aqui para curar. Amém, meus irmãos? Então vamos nessa hora. Então, nossos obreiros tomando posição aqui para ungirem os enfermos. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Vamos louvar ao Senhor, convido toda a igreja a estar adorando o Senhor com este louvor. Eu acabei de ouvir esse louvor hoje no violino hoje, onde a minha irmã está internada no hospital, e esse louvor tocou no meu coração na hora que ela me mandou, e eu quero compartilhar e adorar ao Senhor com toda a igreja, amém? Quem é o homem que teve o poder de andar sobre o mar? Quem é ele que pode fazer o mar se calar? No momento em que a tempestade vier te afogar, ele vem com toda autoridade e manda acalmar. Quem é o homem que pode fazer Israel caminhar? Poder alcançar
Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Jesus está aqui nesse lugar, irmãos. Glória a Deus. Meus irmãos, vamos, durante esse mês de abril, nós temos meditado sobre os atributos do Espírito Santo, né? Nós temos estudado sobre os atributos do Espírito Santo. E tem um texto que Deus tem falado no meu coração já há alguns dias, que está no segundo livro de Crônicas, capítulo 15. E hoje eu quero falar sobre a ação do Espírito Santo. Um dos atributos do Espírito Santo é que ele age. Você sabia disso ou não? Diga comigo, o Espírito Santo age. Exatamente, esse é um dos atributos do Espírito Santo. Ele age, ele se movimenta. E no texto que lemos de 1 Coríntios capítulo 2, fala que ele conhece as profundezas de Deus. E é justamente por ele conhecer as profundezas de Deus é que ele manifesta a nós a vontade de Deus. Então, se você quiser conhecer o plano de Deus, a vontade de Deus para a sua vida, nada melhor do que buscar o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo, ele vai revelar a nós o plano de Deus e a vontade de Deus. Tudo que Deus pensa ao nosso respeito, o Espírito Santo sabe. Todo o plano que Deus tem para a minha vida e para a sua vida, o Espírito Santo sabe. Então, quanto mais aliançados estivermos com o Espírito Santo, mais sabedores nós estaremos a respeito do plano de Deus para nós. E a palavra do Senhor, no segundo livro de Crônicas, capítulo 15, eu quero falar sobre a ação do Espírito Santo. Eu quero ler com você vários versículos, então não precisa ficar em pé, mas inicialmente eu quero ler com você dois versículos da palavra de Deus, e permanece com o texto bíblico aberto para que Deus fale conosco durante esses versículos. Segundo o livro de Crônicas, capítulo 15, versículos 1 e 2, achou? Diz assim a palavra de Deus: então veio o Espírito de Deus sobre Azarias, filho de Obed, e saiu ao encontro de Asa e disse-lhe: ouvi-me, Asa, e todo Judá e Benjamim, o Senhor está convosco, enquanto vós estáis com ele. E se o buscardes, o achareis. Porém, ouviram aí o porém? Porém, se o deixardes, vos deixará. Aleluia. Meus irmãos, a palavra de Deus mostra para nós aqui nesses dois versículos duas coisas. Depois a gente segue para os outros versículos. Que o Espírito Santo, ele age, escute, ele age na vida do ser humano. A palavra de Deus mostra no versículo 1 o seguinte: então veio o Espírito Santo sobre o cavalo, é isso? Sobre o boi? Sobre quem? Sobre Azarias. Isso significa que o Espírito Santo age sobre o ser humano. Meus irmãos, é tão maravilhoso quando nós olhamos a vida desse profeta aqui, Azarias. Ele é usado em profecia, e a gente observa o Espírito Santo descendo sobre esse homem. Agora, para que o Espírito Santo desça sobre nós, meus irmãos, nós precisamos também estar receptivos ao Espírito Santo. Quero usar um exemplo aqui
muito simples. Quando nós estamos voando de helicóptero ou de avião, os irmãos sabem muito bem que o avião e o helicóptero não pode falar assim, vamos descer ali. Não pode o piloto falar, vamos descer ali. Para ele descer, tem que estar favorável. Vários fatores precisam estar favoráveis para que o avião possa aterrissar, para que o helicóptero possa aterrissar. O tempo tem que estar favorável, o espaço aéreo tem que estar favorável também, para que duas aeronaves não desçam no mesmo tempo, na mesma pista, na mesma hora, no mesmo instante. Lá. Outros fatores precisam também, tem que ter espaço para poder aterrissar, tanto o helicóptero quanto, por exemplo, se um helicóptero estiver sobrevoando aqui a cidade de Cordeiro, não tem como pousar sobre essa igreja aqui. Por quê? Porque essa igreja, a construção, não foi preparada para receber helicóptero aqui em cima. Não foi preparada para receber helicóptero. Então, o que vai acontecer? Talvez ele vá para o campo de futebol aqui ao lado, lá, mas tem que saber também se não tem criança jogando futebol. Então, não é falar assim, vamos descer. Não, se tiver criança ali, como é que vai ser? Tem que liberar as crianças, os jogadores, para poder descer. E da mesma forma, irmãos, estou usando essa ilustração para dizer que o Espírito Santo não desce em qualquer lugar, não. Eu quero usar essa ilustração, porque às vezes a pessoa acha que o Espírito Santo ele desce em qualquer lugar. Não, irmãos. Quando ele quer fazer alguma coisa, ele não desce em qualquer lugar. O Espírito Santo, observa, quando o Espírito Santo desceu em Atos 2, a igreja estava orando há 10 dias. Quando o Espírito Santo desceu em Atos 2, os crentes estavam orando unanimemente. A gente encontra isso onde? Em Atos 1,14. Eles estavam orando unanimemente. Homens, mulheres, estavam ali no cenáculo, quase 120 irmãos, orando, orando, perseverando unânimes em oração durante 10 dias, ou seja, eles prepararam a pista, eles prepararam o ambiente, eles prepararam o espaço, e em Atos 2 o Espírito Santo desceu sobre a igreja. Aleluia! Da mesma forma a nossa vida, irmãos. Independente se o Espírito Santo vai descer sobre todos os crentes ou não, mas eu quero convidar você nessa noite, que você seja como Azarias, que você tenha espaço suficiente para receber a presença do Espírito Santo, que quando o Espírito Santo olhar para Cordeiro, que ele possa encontrar várias pistas para ele pousar, que ele possa olhar para você dizendo, eu posso descer ali, eu posso descer ali, eu posso descer ali, eu posso descer ali, eu posso descer naquela casa. Por quê? Porque estamos preparados e receptivos ao Espírito Santo. Aleluia. E tem hora, meus irmãos, quando eu falei que depende do clima, depende do tempo, tem hora, irmãos, que o tempo está tão fechado para a gente que o Espírito Santo não desce. Ah, pastor, mas o que é o tempo fechado? Tempo fechado é o nosso coração ruim. Tempo fechado é o nosso coração ruim. E não vai, irmãos. Tempo fecha. Não dá para o helicóptero descer. Não dá para o avião descer. Eu lembro uma vez eu viajei para Foz do Iguaçu, e aí chegando próximo do aeroporto de Foz do Iguaçu, o piloto avisou a gente que não tinha como aterrissar. Ele até tentou aterrissar, mas não tinha como aterrissar, porque o tempo estava muito fechado, muito carregado, e aí o avião começou a dar umas voltas ali em cima, e não conseguiu abrir, não conseguiu abrir, e aí o avião ficou praticamente uma hora em Londrina. Agora, quando você olha, né, a distância de Foz do Iguaçu até a Londrina, então o avião foi lá e ficou lá uma hora pousado em Londrina, aguardando o tempo abrir em Foz do Iguaçu. Dali alguns minutos, né, depois de uma hora, o piloto falou, olha, agora a gente vai para Foz, que o tempo abriu lá. Foi, pousou, o tempo abriu. Então, meus amados irmãos, o que eu quero dizer, tem momento que o Espírito Santo ele está sobrevoando sobre a nossa cabeça, mas a nossa cabeça está fechada, irmão.
O nosso coração está fechado, o clima está fechado, tem ódio, tem rancor, tem tristeza, e um monte de bagulho no nosso coração, na nossa mente. A gente não está se concentrando em Deus, a gente está no culto, mas a gente não está se concentrando no Senhor. Fica difícil para o Espírito Santo vir sobre nós. Então eu convido você nessa noite, em nome de Jesus, remova toda a nuvem de sobre o teu coração e prepare o teu coração para receber o Espírito Santo. Prepare o teu coração para receber a presença do Espírito Santo. Azarias, a palavra de Deus diz que veio o Espírito de Deus sobre Azarias, filho de Obed. Eu pergunto a você nessa noite: tem pista preparada para o Espírito Santo aí? Tem pouso? O Espírito Santo pode pousar no teu coração hoje? O Espírito Santo pode pousar na tua vida hoje? Limpa! Aleluia! Prepara o teu coração para receber a presença do Espírito Santo. Aleluia! O segundo ensinamento de Deus para nós, meus irmãos, está no versículo 2, e a palavra de Deus diz: e saiu ao encontro de Asa e disse-lhe, ou seja, o Espírito Santo veio sobre Azarias, e Azarias saiu ao encontro do rei Asa, ou seja, o Espírito Santo desceu sobre Azarias, e Azarias foi impulsionado a quê? A ir ao encontro do rei Asa. O que nós observamos aqui? Que o Espírito Santo, ele age sobre nós, mas também ele age através de nós. Ou seja, o Espírito Santo quer usar cada um de nós nessa noite. A palavra do Senhor diz, meus irmãos, que Azarias então foi em direção ao rei Asa e entregou a seguinte mensagem para o rei: ouvi-me, Asa. Olha aí, o Espírito Santo quer a nossa atenção, irmão. O Espírito Santo quer a nossa atenção. E eu tenho refletido muito sobre isso, irmão, sobre nós termos uma pista preparada para o Espírito Santo, coração aberto para o Espírito Santo, para a gente estar pronto para ser usado por Ele, porque tem hora que a gente não quer seguir os caminhos para nós sermos usados por Deus. Tem crente que acha que ser usado por Deus é só: Espírito Santo, me usa hoje. Aí depois passa 15 dias sem orar, uma semana sem ler a Bíblia, uma semana sem se quebrantar perante o Senhor. Fica difícil, querido. Fica difícil. Tem crente que ele é turista na presença de Deus. O que é turista? Ele entra numa conversa com Deus de vez em quando. Ele é turista. De vez em quando ele vai lá. De vez em quando ele ora. De vez em quando ele jejua. Não, irmãos. Nós precisamos ter aliança, comunhão com Deus. Agora, nós temos que refletir algumas coisas. Como que está sendo o nosso grau de busca pelo Espírito Santo, se nós queremos ser usados por Ele? A gente, às vezes, na nossa vida, coloca um monte de prioridade, a gente faz um monte de coisa, passa o dia inteiro com o celular na mão, o dia inteiro nas redes sociais, fica, sei lá, não sei quantas horas na frente do computador, vai assistir jornal, fica 2, 3 horas assistindo jornal. Outros assistem outro tipo de programa, ou novela, filme, sei lá. Uma vez eu conheci um irmão que ele ficou 3 dias assistindo filme direto. Num programa que tem aí, um aplicativo aí de filme, ficou 3 dias direto assistindo filme. É uma série, termina um capítulo, depois entra outro, né? Aí depois de 3 dias eu fui lá. Aí depois de 3 dias eu fui lá visitar o irmão. A irmã estava passando mal. Ah, irmão, vai passando mal. Irmão, vamos orar para Jesus curar. Depois: não, pastor, espera, eu tenho que confessar uma coisa. O que é? Eu estou passando mal que já faz 3 dias que eu estou assistindo um filme. A televisão nem desliga. Então, e alguém da casa tem que levar comida para ele ou para essa pessoa no sofá. Só fala: vem, água, alguém dá. Né? Comida, alguém dá. Também é o que eu falo, né? Alguém vai patrocinando essas coisas também. Então, tem gente que patrocina a frieza espiritual do outro. Tem gente que patrocina a frieza espiritual da família. Pessoas que ficam presas no videogame, irmão.
Como que nós vamos ter um coração cheio do Espírito Santo se a nossa família fica presa no videogame, filho fica preso no videogame dia todo, tarde toda, não tem controle, não tem domínio, não tem administração? Como que vamos ser usados por Deus? Onde quem manda em nossa casa é Netflix, quem manda é jogo de videogame, quem manda é jogo de futebol. O crente passa uma hora e meia assistindo um jogo de futebol, mas não consegue passar 15 minutos em oração. Então nós temos que começar a olhar quais têm sido as nossas prioridades, irmão. Cadê a nossa fome de Deus? Cadê a nossa sede de Deus? Cadê o nosso interesse pelas coisas de Deus? A gente passa horas e horas fazendo alguma coisa para nós, mas quando o assunto é buscar Deus, jejuar, orar, a gente não quer buscar, a gente não quer ter sede de Deus. A gente tem canela para andar de bicicleta, mas não tem canela para orar. A gente tem canela para fazer muita coisa, mas a gente não tem canela para dobrar os joelhos. 5 minutos que seja, a gente não tem canela para buscar o Senhor. Irmãos, onde está o nosso coração aberto para Deus usar, irmãos? Qual é o tempo da nossa família? O que é que toca dentro da nossa casa? Irmãos, temos que preparar o ambiente da nossa casa. Tem que ter hino tocando em nossa casa. Você não precisa perturbar vizinho, não. Hoje você pode colocar hino no celular. E onde você vai, meu filho? O celular pode ir junto com você, que não precisa perturbar vizinho nenhum. Você leva o celular para a cozinha, coloca lá o YouTube, um hino que glorifica a Deus. Vizinho nenhum vai ouvir o hino, você não vai incomodar ninguém. Tem umas caixinhas pequenininhas também que faz um barulhão, que você leva a caixinha para cada cômodo da casa, onde você não incomoda nem as pessoas da sua família. Ah, mas o meu marido não é crente. Tranquilo, irmã, vai lá, se fecha na cozinha, ele não vai estar na cozinha te incomodando, vai lá na cozinha, coloca lá o YouTube, hino que glorifica a Deus, e vai trabalhando, deixa ele assistindo futebol, daí lá, porque ele não quer Deus, mas você quer Deus, vai para a lavanderia, vai para o quintal, não sei onde você vai, ou para a laje, ou para o porão, leva o celular, coloque texto bíblico. Às vezes você está fazendo a faxina no porão, enquanto você faz a faxina no porão, coloque lá a leitura bíblica dos Salmos, livro de Jó, aleluia, livro de Provérbios, o Evangelho de Mateus, de Marcos, de Lucas, João. Nós temos de nos alimentar da palavra, e vai chegar uma hora, irmãos, que o Espírito Santo vai descer sobre a tua vida, e você vai ser usado pelo Espírito de Deus. Por qual razão? Porque você já está preparado para ser usado pelo Espírito de Deus. Vida com Deus, ser usado pelo Senhor. O Espírito Santo quer usar pessoas, o Espírito Santo quer agir dentro de nós e através de nós. Mas tem momento que o Espírito Santo quer descer sobre algumas pessoas na igreja, e algumas pessoas estão tão frias, tão apáticas, tão distantes, tão indiferentes à voz do Espírito Santo. E é por isso, irmãos, que o Espírito Santo usou Azarias, para que Azarias fosse ao encontro do rei Asa. E a primeira palavra que o profeta diz ao rei Asa é: ouvi-me. Deus quer ser ouvido por você e por mim. Quantas vozes ficam ao redor da sua cabeça? Quantas falas ficam ao redor da sua cabeça? Mas eu te convido nessa noite: ouça o Espírito Santo. Ouça o Espírito Santo. Ouça o Espírito Santo. Ouça a palavra de Deus em seu coração. Aleluia. E a palavra do Senhor é muito clara para o rei Asa. Diz: o Senhor está convosco. Olha que coisa séria. Enquanto vós estáis com ele. É uma condição. O Senhor está convosco. Enquanto. É uma condição aqui. Enquanto vós estáis com ele. Já estabeleceu aqui. Reaza. Deus é com vocês. Mas enquanto, ou seja, enquanto. Significa que se você... Está aqui o texto. Se vocês buscarem, vão achar. Mas se deixarem, ele deixará. Observa que a atitude humana aqui faz toda a diferença. A nossa atitude aqui faz toda a diferença. Se nós, meus amados irmãos, buscarmos a ele, nós o acharemos. Mas se nós o deixarmos, ele nos deixará. E isso é tão lindo e também reflexivo para nós, que tem gente que acha que Deus está mendigando a gente.
Tem gente que acha que Deus está mendigando a nossa presença, o nosso esforço. Deus não está mendigando a nossa dedicação, não. Tem gente que acha que Deus vai ficar atrás da gente no sentido de me adora, me busca aqui. Deus já falou, me busca. Mas Deus não vai ficar andando atrás da gente implorando, não. Ele já falou, me busca. E buscar-me-eis, Jeremias 29, 13. E buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Deus não está mendigando a adoração, não. Deus não está mendigando a nossa dedicação, não. Ele está nos convidando e está nos alertando. Ele diz que Ele está conosco enquanto nós estivermos com Ele. Se nós o buscarmos, nós o acharemos. Mas se nós o deixarmos, Ele também deixa. Tem casa, irmãos, que Deus já saiu daquela casa, já fechou a porta e foi embora. E tem família que nem percebeu ainda que Deus já foi embora. Tem família que está fazendo tudo dentro da casa, achando que Deus ainda está ali. E Deus já foi embora há muito tempo. Deus já foi embora há muito tempo. E o crente, às vezes, ainda acha que Deus está ali. Não, Deus já foi embora. Porque tem ambiente que não dá para Deus, irmãos. Principalmente ambiente de crente, ambiente de casa de crente. Discussão. É diferente de uma casa de um ímpio que não conhece a palavra. Agora, nós que conhecemos a palavra, discussão, contenda, baixaria, ressentimento, troca de acusação, troca de palavra e um monte de coisa que acontece na nossa casa. Você acha que por nós conhecermos a palavra, o Espírito Santo vai ficar ali humilhado? Vai não, vai embora. Ele está olhando assim, esse casal já me deixou, estou indo embora. Esse casal já não me quer mais no quarto deles há muito tempo, estou indo embora. O Espírito Santo vai embora. Esse jovem aí no quarto dele já não me quer mais, é só videogame, é só internet, é só não sei o quê. Então, já estou indo embora, o Espírito Santo vai embora. Ele vai embora. Por quê? Porque nós deixamos ele. Nós já não fazemos questão que ele esteja indo com a gente em lugar nenhum mais. Então eu convido você, em nome de Jesus, irmãos, é hora de nós começarmos a ter uma vida de comunhão com o Senhor, e é hora de nós começarmos a ouvir o que Deus está falando aqui, ó. Ouvi-me, ou seja, ouça a voz do Espírito Santo. Lembra o que Deus falou lá no livro de Apocalipse, no capítulo 2, no capítulo 3? Quem tem ouvido, ouça. Ouça o quê? O que o Espírito... Olha aí, o Espírito Santo está nos convidando a dar atenção ao que Ele está falando. O Espírito Santo está nos alertando a ouvir o que Ele está falando. Então, se você hoje está ouvindo o Espírito Santo, agarre, guarde o que o Espírito Santo está falando com você. Aleluia! E vamos cumprir a palavra de Deus. Aleluia! Agora observa comigo, meus irmãos, um terceiro ensinamento desse texto. Observa comigo no versículo 3 em diante, que diz: Israel esteve por muitos dias sem o verdadeiro Deus, e sem sacerdote que o ensinasse, e sem lei. Mas quando na sua angústia se convertia ao Senhor, Deus de Israel, e o buscava, o achava. E naqueles tempos não havia paz. Naqueles tempos não havia paz. Nem para o que saía, nem para o que entrava, mas muitas perturbações sobre todos os habitantes daquelas terras. Porque gente contra gente, e cidade contra cidade se despedaçavam, porque Deus os conturbara com toda angústia. Mas esforçai-vos, e não desfaleçam as vossas mãos, porque a vossa obra tem uma recompensa. Aqui o que Deus nos ensina é que o Espírito Santo age em momentos críticos da nossa vida. A nação de Judá, meus amados irmãos, estava nesses dias aqui em que o rei Asa tinha assumido. Nesses dias aqui, a nação de Judá estava vivendo um momento crítico. Momento crítico. Quatro coisas consideramos aqui como momento crítico. Primeiro, sem o verdadeiro Deus. A nação de Israel, a nação que tinha
Abraão como referência de fé, a nação que tinha Moisés como referência da aliança com Deus, uma nação que tinha Moisés como referência de homem de Deus e como grande legislador, o homem que foi usado por Deus para trazer a lei para o povo de Israel. Mas eles não queriam o verdadeiro Deus. Em algum momento na história de Judá, eles não quiseram o verdadeiro Deus. Segundo momento crítico aqui, eles não tinham sacerdote que o ensinasse. Observa, aqui não diz que não tinha sacerdote. Não tinha sacerdote que os ensinasse. Uma coisa é ter sacerdote, outra coisa é ter sacerdote que não ensina. Olha que momento crítico a nação está vivendo. E momento crítico também a igreja vivencia quando não tem sacerdote que ensine o povo. Quando não tem sacerdote que orienta o povo na palavra. Quando não tem ministros de Deus que ensinem a palavra do Senhor para o povo. Quando a igreja não se alimenta da palavra, ela entra em momento crítico. Quando o povo de Deus não se alimenta das Escrituras, o povo cai, o povo se corrompe, o povo se destrói, o povo se distancia de Deus. A nação de Judá estava sem o verdadeiro Deus e estava sem sacerdote que ensinasse. Deus olhava talvez para uma família de sacerdote e ninguém ali queria ensinar. Por quê? Porque para ensinar, a mudança tem que entrar aqui primeiro. Para ensinar, eu preciso deixar que primeiro a palavra transforme a minha vida e transforme o meu coração. Como alguns sacerdotes não estavam querendo mudar de vida, então é melhor não ensinar nada. Terceira causa desse momento crítico, o povo estava sem lei. Mas cadê a lei de Moisés? Esse sem lei aqui é porque o povo não tinha ninguém mais que ensinava a lei. A lei ficou parada. A palavra ficou parada. E quantas vezes essa palavra aqui, a nossa casa também fica sem lei? Tem hora que a nossa casa fica sem lei se a gente não vigiar. Por quê? Porque não tem Bíblia. Ninguém abre a Bíblia. Irmãos, é uma vergonha um crente passar a semana inteira sem abrir a Bíblia. É uma vergonha o crente passar a semana inteira ou só abrindo a Bíblia aqui na igreja, mas corrigindo. Tem crente que nem na igreja abre mais. Porque tem hora que eu reparo aí que tem crente que chega na igreja sem Bíblia. Então, se ele chega na igreja sem Bíblia, é porque não lê nem na igreja aqui. Então, se ele chega na igreja sem Bíblia, é porque não lê aqui, não lê em casa e não lê em nenhum outro lugar. E há poder no sangue de Jesus, irmãos. É hora de nós começarmos um movimento espiritual para nós lermos mais a Bíblia. Eu estou vendo crente que não está lendo a Bíblia, não está amando a Bíblia, não está comendo a palavra. E nós temos de nos alimentar das Escrituras todos os dias. E não é só pegar a Bíblia para pregar, não. É você no dia a dia ler as Escrituras, amar as Escrituras, entender as Escrituras e deixar que Deus fale com você durante o dia. Aleluia, coisa linda é quando a gente abre a Bíblia sem o compromisso de pregar, onde você diz: Deus fala comigo, Deus fala comigo, Deus fala comigo, Deus fala comigo e Deus fala conosco. Então nós precisamos ter esse coração aberto para ler a palavra. Por que que muitos crentes na vida espiritual vivem em si um momento crítico? Por quê? Porque não tem lei, vive sem a palavra, não ama a palavra, não lê a palavra, não crê na palavra, não obedece a palavra, não tem paixão pelas Escrituras. Agora, quando nós temos paixão pelas Escrituras, nós passamos por momentos críticos, nós passamos por adversidade, mas Deus passa conosco, mas Deus passa conosco. Mas Deus passa conosco e Ele nos enche de esperança. Aí, querido, uma outra coisa que o povo não tinha Deus, o verdadeiro Deus, o povo não tinha, não tinha sacerdote que ensinasse, não tinha lei, e outra coisa, não tinha paz. Como que vamos ter paz sem Bíblia? Como que vamos ter paz sem a palavra de Deus? Não tem como, irmãos.
Nós temos de usar as ferramentas que nós temos. E a ferramenta que nós temos, a arma que nós temos, é a palavra, a espada do Espírito. Não podemos abandonar essa palavra. A palavra de Deus diz aqui que não havia paz nem para quem saía e nem para quem entrava. Cidades contra cidades, famílias, pessoas contra pessoas, nações contra nações, se guerreando. Por qual razão? Porque haviam abandonado a presença de Deus. Agora, irmãos, como que nós vamos ter paz sem a palavra de Deus? Como que nós vamos ter paz se nós não queremos dedicar meia hora, 15 minutos por dia na presença de Deus? Nós temos de ter, irmãos, pelo menos esses 15 minutos por dia para falar com Deus, para orar, ler a palavra. Nós temos que ter esse momento, irmão. Agora, você tem que pensar, fica a tarde toda conversando com o vizinho. Cadê a palavra de Deus? Fica conversando no telefone não sei quantos minutos com alguém. Aí vai ligar para o filho e fica 2 horas conversando com o filho no telefone. Tá, e por que pode conversar com o filho 2 horas e não pode ficar 10 minutos com Jesus? Por que pode conversar lá não sei quantas horas com o neto lá no telefone, matando a saudade, 3 horas, e tem que ligar mesmo? Mas por que na hora de buscar Deus 5 minutos não pode, 10 minutos não pode? Tem hora que a gente foge da presença de Deus. A gente tem tempo para comida, tem tempo para ir no centro, tem tempo para ir no mercado, e tem hora que o mercado, irmão, toma tempo da gente, que tem hora que o mercado está cheio, e a gente vai, não, irmão, tem que fazer comida, tem que comprar. Está certo, tem que comprar. Está certo, tem que passar na fila, tem 10 na fila, tem 15 na fila, e tem que esperar ali, tem hora que tem que esperar 15 pessoas na fila. E não é errado, não, a gente precisa ir no mercado mesmo. Não é errado, não, tem que ligar para neto, para filho, liga mesmo. Agora, por que para ligar para Jesus é tão difícil? Por que para conversar com Jesus é tão difícil? Por que para conversar, convidar Jesus para andar com a gente é tão difícil? Eu tenho mudado a minha vida radicalmente, irmãos. Onde eu estou invocando a presença de Jesus. Se eu já orava antes, hoje estou orando muito mais. Se eu já pedia pela presença dele antes, agora eu já estou pedindo muito mais. Se eu já clamava pela presença e pela bênção dele antes, hoje eu estou orando e clamando muito mais. Muito mais, muito mais. Estou muito mais próximo de Deus em 2024 do que em outros anos. Estou lendo muito mais a palavra em 2024 do que nos outros anos. Que isso, pastor, nos outros anos está desviado? Não, é que a minha fome em 2024 aumentou. Eu quero mais de Deus. Eu quero comer mais do Senhor. Quero me alimentar mais do Senhor. Eu quero sentir mais a presença dEle. Quero ser mais usado por Ele. Quero ver Deus diariamente bem pertinho de mim. Quero ver Deus diariamente juntinho de mim. Eu quero ver a presença de Deus em todos os momentos da minha vida. E eu quero convidar você nessa hora. É hora de você convidar Jesus para mais perto de você. Convida Jesus para mais perto da sua vida, para mais perto da sua família, aleluia, e receba a presença dEle no teu coração, receba a presença dEle pertinho de você aí. Você não está sozinha, você não está sozinho, Jesus está aqui nessa noite, aleluia. Aí por que que o povo tinha perturbação aqui? Porque não tinha Deus. E tem hora que eu vejo cada crente perturbado, mas por que que está perturbado? Está perturbado porque não tem a palavra. Perturbado porque não tem a palavra. Irmãos, e a gente tem que se posicionar também na família. A gente tem que se posicionar também na família. Você não pode deixar o diabo ficar tomando conta da nossa casa, não. Não, tem que se posicionar. Ah, eu estou com o filho lá perturbado, e eu estou com a filha lá perturbada, bate a porta da casa, tá, e quem é o chefe da casa? Sou eu, mas não pode mexer com ela, não pode mexer, vai agir, meu irmão.
Eu não estou falando agindo para chamar a polícia, não. Tem que pagar um preço mesmo. Você tem que acordar de madrugada e começar a colocar a mão naquela porta lá, essa porta aqui. Jesus, essa porta da minha filha está fechada, mas eu quero que o Senhor entre aqui, Senhor. Satanás não vai mandar aqui, não, Senhor. Eu quero que o Senhor entre nesse quarto aqui. Ah, meu irmão, nós temos que reagir na presença de Deus. Aleluia! Ah, pastor, meu marido é violento. Ah, pastor, meu marido, minha irmã, é hora de você começar a orar. A gente vai falar: Jesus, eu quero mudança no vocabulário da minha casa, Jesus. Eu quero mudança no vocabulário da minha casa, Jesus. Eu quero mudança. Ah, mas a minha esposa é muito nervosa, é muito agitada. Você, homem, é hora de se posicionar. Não é bater em mulher, não. Mas é hora de você começar a orar de madrugada e falar: Jesus, eu não quero bagunça na minha casa. Eu quero ordem, eu quero paz, eu quero a tua presença. Eu não quero perturbação na minha casa. É hora de você ser usado pelo Espírito Santo na frente da sua esposa, na frente do seu marido, na frente dos seus filhos. É hora de você ser mulher de Deus. É hora de você ser homem de Deus dentro da tua casa. Harabacandarabacandarabacandarabas. Aleluia! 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 É hora de você ser mulher de Deus lá na sua casa. É hora. Se o teu marido está preso num jogo de futebol, então, quando ele estiver tomando banho, dormindo, vai lá na televisão e fala: Jesus, essa televisão está sendo um problema no meu casamento e na minha casa. Já começa a mudar esse homem aí, Senhor. Eu não quero esse mal na minha casa. Já começa a mudar. Agora, o mal cresce, ninguém fala nada. E o inimigo vai crescendo, e a gritaria vai crescendo. Não, senhor, não, senhora. Receba a autoridade de Deus nessa noite. Satanás não vai mandar na tua casa. Perturbação nenhuma vai mandar na tua casa. Agora, cadê o tempo com Deus? Essa coragem só vem quando nós gastamos tempo com Deus. Essa autoridade só vem quando nós gastamos tempo com Deus, na presença de Deus. Por quê? Porque só com a boca não resolve, só com a palavra não resolve. Agora com a presença dEle resolve. Com a presença dEle resolve. Você está ouvindo a palavra do Senhor nessa noite? Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia. Tem que mudar a perturbação na tua casa, não. Não, irmão, não, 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 não. Você tem que se posicionar. Tem que se posicionar. Perturbação na sua casa, não. Tem que se posicionar. Ah, mas minha mulher é brava, não. Vai orar e vai jejuar. Quero ver se a braveza não cai. Jesus trata, Jesus move, Jesus faz. Agora, tem que buscar Deus. É. Cadê a oração? Vai orar, minha irmã. Tira um dia para orar ao redor da sua casa. Tira um dia à noite para orar. Mas não é para andar sonâmbulo dentro de casa, não. Tem dia que vai ter que pegar a noite mesmo e sair andando dentro de casa orando. Vai orando, você orando e proclamando vitória. Vai recitando versículo dentro da sua casa. Vai recitando versículo dentro da sua casa. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e teu cajado me consolam. E vai mencionando o versículo. Vai andando no quintal da sua casa, dentro da sua casa. Pastor, isso é fanatismo? Não é, não. É você invocar o nome do Senhor. É você invocar o nome do Senhor, aleluia. Meu irmão, Jesus está com você. Jesus está com você. Jesus está com você. Aleluia. Aleluia. Tem momento que a gente tem que circular a casa, tem que circular, andar dentro de casa mesmo. Ah, pastor, não tenho na memória. Pega o texto bíblico, meu irmão, e vai lendo dentro de casa. Vai lendo dentro de casa. Vai lendo dentro de casa. Com família de crente, com família que não é crente também, vai lendo. Agora, sabe por que muito crente não tem vitória? Porque eu estou ensinando aqui e não vai fazer em casa. Por isso que não tem vitória.
Quantas vezes eu ensino aqui orientações de Deus para a sua vida, você não quer colocar em prática por causa da incredulidade, por causa do medo, por causa da fraqueza, por causa da frouxidão, não coloca em prática, então não vai ter vitória. Agora essa palavra aqui hoje é para quem quer colocar em prática, é para quem quer ter vitória, é para quem quer ter vitória, é para quem quer ter vitória em nome de Jesus. Muitos crentes não têm vitória, por quê? Porque não coloca em prática o que é ensinado aqui. Entra aqui e sei lá onde sai. Não guarda a palavra, nada do que é ensinado. Outro ensinamento de Deus para nós está no versículo 8. O Espírito Santo, meu irmão, ele também age na esfera emocional e na esfera motivacional. Olha o que diz o versículo 8. Ouvindo, pois, Asa estas palavras, versículo 7, perdão, mas esforçai-vos e não desfaleçam as vossas mãos, porque a vossa obra tem uma recompensa. Versículo 8. Ouvindo, pois, Asa essas palavras e a profecia do profeta, filho de Obed, esforçou-se. Tem versão que fala que ele se reanimou. Ele se reanimou. O que, que Deus fala aqui? O Espírito Santo age na esfera emocional e motivacional. O Espírito Santo, ele nos esforça. O Espírito Santo nos dá força. O Espírito Santo, meu irmão, nos reanima. Parece nesse texto aqui que o rei Asa estava desanimado. Naquele momento crítico de marasmo espiritual, na mornidão espiritual, na frieza espiritual daquele povo, parece que o rei Asa estava meio desanimado. Mas Deus usou o profeta Azarias para quê? Para reanimar o coração do rei. A palavra diz que o coração do rei foi reanimado. Por quê? Porque o Espírito Santo usou o profeta Azarias. Você que está aqui nessa noite, receba o ânimo do Senhor. O Espírito Santo nos enche de ânimo. Ânimo para quê? Ânimo para a gente agir e para a gente reagir. Aleluia. A palavra de Deus diz: mas esforçai-vos, ou seja, reanimem-se. Olha o que, que o profeta está dizendo para nós hoje aqui: esforçai-vos, reanimem-se. Agora, tem gente que quer vitória, irmão, mas não quer reanimar. Não quer reanimar. Não quer. Precisa de uma porta de emprego. Acordando meio-dia. Deus, me ajuda, Senhor, preciso de uma porta de emprego, porque meus filhos estão passando dificuldade, Senhor. Senhor, você acorda que hora? Qual a sua profissão? Ah, eu sei capinar, eu sei pintar parede, eu sei... Tá, você tem que ver qual é a sua profissão. Você tem profissão? Tem, qual é? Aí você vai ver. Ah, mas estou muito animado, desanimado, está muito difícil, o mercado está muito difícil. Tem que reanimar. Como? Você sabe fazer o quê? Capinar o quintal? Ninguém te conhece ainda? Então tá bom, se alguém que está me ouvindo aqui vem capinar o quintal, passa aqui na igreja aqui que a gente vai fazer um cartãozinho para você, capinador. Encontra um celular, meu filho, o que você vai fazer amanhã? Você vem aqui que a gente imprime para você uns cartõezinhos com o teu nome e teu telefone. Agora, você tem que usar canela e pé. O que é canela e pé? Vai procurar os quintal de cordeiro que está com o mato tudo para cima. Procura saber quem é o dono. Aqui, senhor, estou observando que o senhor precisa de alguém para ajudar o senhor aí. Eu estou desempregado, tenho 3 filhos, mas sei capinar quintal. O senhor poderia me dar uma oportunidade para capinar esse quintal, senhor? Com o filho em casa, meu irmão, a gente faz isso. Agora, a pessoa está em casa, acordando meio-dia,
O cordeiro está com um monte de capim por aí. Aí não quer. Um homem bonito dentro de casa não quer se oferecer para capinar o quintal. Ah, eu sei cozinhar. Sabe cozinhar? Já foi nos restaurantes, tudo. Já fui. Então agora, sabe o que você vai fazer? Procura saber casa de pessoas que precisam de alguém para cozinhar. Tem vários idosos aí que não estão em condições de cozinhar. Quem sabe você fecha um pacote aí. Senhora, a senhora já não está em condições mais de cozinhar. Eu sou bom de cozinha, eu sei cozinhar. Me dá uma chance. Deixa fazer uma comida de graça para a senhora. Não precisa me pagar na primeira semana. Não precisa me pagar, não. Só para a senhora me conhecer, que eu sou bom de cozinha. Agora, só tem uma coisa. Se eu passar no teste na segunda semana, fecha comigo. A senhora não conhece o meu caráter. É muito difícil colocar alguém dentro de casa. Tem documento, tem dinheiro, tem joia. Mas me dá uma chance, que com uma semana eu trabalhando aí dentro, não vou tirar nada da senhora. E a senhora pode colocar a câmera. Eu só preciso de uma chance, porque eu tenho filho para cuidar. Não, a gente quer ficar sentado, parado e Deus abre porta. Deus abre, mas a gente tem que se reanimar. Deus abre, mas a gente tem que se levantar. Deus abre, mas a gente precisa ser levantado pela presença dEle. Deus abre, mas Deus está dizendo: esforçai-vos, reanimem-se. Eu não sei como que está o seu coração nessa noite, mas o Espírito Santo, Ele está pronto para descer nessa noite e encher o nosso coração de ânimo, encher o nosso coração de força, encher o nosso coração da graça de Deus. Aleluia! E tem momento, irmãos, que a gente precisa. A gente precisa. Outro ponto importante. Agora eu falo para quem já é empregado. Agora eu já falo para quem já tem a sua chance de trabalho. Zele pelo trabalho que você tem. Valorize o trabalho que você tem. Faça o trabalho que você faz. Faça direito. Faça com excelência. Faça com excelência, gente. Trabalha direito, faça o trabalho com a graça de Deus, pede Deus para te dar sabedoria, seja, meu irmão, excelente naquilo que você faz, chega animado no local de trabalho. Agora, a pessoa já tem a porta de emprego, chega no trabalho arrastando o pé, ai, mais um dia de trabalho, não sei quem inventou o trabalho, e você acha que no céu é lugar de malandro? Pergunta para sua irmã do lado aí, você acha que no céu é lugar de malandro? No céu não é lugar de malandro. No céu não entra malandro. Zela pelo teu trabalho, irmão. Valoriza. Ah, mas o meu patrão é muito zangado. Trabalha com ele zangado a si mesmo. Ó, teus irmãos aqui, quantos irmãos trabalharam na fábrica de cimento? E levanta a mão. Olha aí, quantos irmãos trabalharam na fábrica de cimento? Todo encarregado era gente boa, todo gerente, todo... Ó, os irmãos estão tudo rico aqui, tá? Você que está vendo a filmagem, está tudo rico aqui, ó. Trabalhou tudo em fábrica de cimento, e outro trabalhou na fazenda também, prefeitura, tudo rico. Então, meus irmãos, mas você acha que aposentaram como? A turminha hoje está com o pavio muito curto, gente. Não está aguentando mais nada. Não está aguentando supervisor. Não está aguentando encarregado. Não está aguentando gerente. Irmãos, nós vamos vivenciar coisas difíceis. Primeiro, porque você é luz. Uma vez que você é luz, as trevas vão fazer de tudo para te destruir. Uma vez que você tem Jesus, o inimigo vai trabalhar, fazer o possível
terrível, meu irmão, para arruinar a tua vida no teu local de trabalho. Então eu convido uma coisa: se você está sofrendo no teu local de trabalho, se você está sofrendo com o teu vizinho, ei, é hora de você se alegrar, é hora de você se animar, é porque o diabo está furioso, e se ele está furioso, é porque você está agradando a Deus, é porque você está agradando a Deus, é porque você está agradando ao Senhor. Precisamos, meus irmãos, nos reanimar na presença de Deus. Agora, animar quando tudo está fácil é bom, mas agora animar em meio às adversidades é difícil. Agora é hora de você hoje ser levantado pelo Espírito Santo. A minha oração hoje é que o Espírito Santo que desceu sobre Azarias, que esse mesmo Espírito desça sobre a tua vida e que você possa se esforçar, que você possa se reanimar nessa noite em nome de Jesus. Seja reanimado pelo poder de Deus. Ah, mas não aguento mais o meu tratamento, vou animar. Ah, mas meu tratamento, vamos animar. O desânimo vai fazer cair a imunidade. Quanto mais desanimado você estiver, quanto mais reclamão você tiver, quanto mais murmurador você for, a tua imunidade só vai caindo, ó. Tu, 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 tu. O seu sistema imunológico vai só caindo, tu, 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 tu. Por quê? Desânimo, murmuração, reclamação. Aí o sistema de defesa do organismo vai caindo. Ah, mas eu estou... Vai caindo, meu irmão, só vai caindo. A doença só vai ganhando força. A melhor terapia, e aqui não falo que você tem que abandonar o médico, não é isso não, mas a melhor terapia é quando você deixa que a paz de Deus entre no teu coração. Aí o remédio vai fazer efeito mais rápido, a terapia vai fazer efeito mais rápido, o direcionamento médico vai fazer efeito mais rápido. Por quê? Porque você está buscando o Senhor e você está se reanimando na presença de Deus. Quantos querem receber o ânimo do Senhor nessa noite? Receba o ânimo, o Espírito Santo age em nosso emocional. Agora, o nosso emocional também, irmãos, é uma construção. Como que é uma construção? Exemplo, se você fica 5 minutos na frente da televisão ouvindo tragédia, escute bem, se você ficar 5 minutos na frente da televisão ouvindo tragédia, ou na internet ouvindo tragédia, foto de pessoa que morreu, perdeu a cabeça, perdeu o braço, e o político que fez isso, o político que fez aquilo, se você ficar 5 minutos vendo tragédia, você vai perder 5 horas da sua defesa no organismo. 5 minutos ouvindo notícia triste, você perde 5 horas de defesa no seu organismo. Você consegue entender essa tragédia que é? De você ficar vendo notícia, notícia no YouTube, notícia ruim, notícia ruim, notícia ruim, notícia ruim, notícia, e uma notícia ruim vai passando para outra, e uma fofoca vai passando para outra, e uma vai passando para outra, aí já vem a caixinha lá, vê isso aqui também, aí você vai lá e clica, vê isso aqui também, aí vê isso aqui também, aí você clica e vê isso aqui também, daqui a pouco você está 3 horas amarrado em maldição, aí não tem tempo para orar. Mas 3 horas amarrado. Agora, se 5 minutos, escute, se 5 minutos derrubam 5 horas de defesa do nosso organismo, e 1 hora? E 1 hora vendo notícia ruim, derruba quanto do nosso organismo? Multiplica. 60 minutos dividido por 5 dá o quê? 60 minutos dividido por 5. Hã? 12. Então, olha aí. Olha quanto de tragédia não vai acontecer no seu organismo. 1 hora de notícia ruim significa, meu irmão, que você vai ficar vários dias com o seu sistema imunológico em queda. Aí você fala assim, eu não sei por que eu acordei ruim, eu não sei por que eu tenho que olhar. Pode ser um ataque do inimigo? Pode ser o próprio organismo? Pode. Mas também pode ser notícia ruim que você está ouvindo e vendo.
Então tem que se reanimar, irmãos. A gente tem que ouvir coisas que edificam a nossa vida. Um pouco antes de vir aqui para a igreja, eu estava ouvindo a leitura da palavra de Deus, memorização do texto bíblico. Estava também ouvindo hinos que edificam o coração, hinos que edificam a mente. Para quê? Para refrigerar a nossa alma. Hoje eu fui a Macaé, já voltei. Hinos, o tempo todo no carro, hino para ir, hino para voltar. Ou seja, irmãos, temos que alimentar a nossa mente com aquilo que edifica, com aquilo que glorifica o nome do Senhor. Então eu convido você hoje, receba ânimo da parte de Deus. Temos de nos esforçar na presença do Senhor, meus irmãos. Um outro ensinamento que Deus tem para nós no versículo 8 em diante. Diz assim, ó: ouvindo, pois, Asa estas palavras, olha aí, e a profecia do profeta, filho de Obed, esforçou-se. Agora, o que mais ele fez? Tirou as abominações de toda a terra de Judá e de Benjamim, como também das cidades que tomaram nas montanhas de Efraim, e renovou o altar do Senhor que estava diante do pórtico do Senhor. O que, que Deus fala para mim e para você aqui? Que o Espírito Santo age na esfera espiritual. Depois que o rei Asa ouviu aquela palavra, o que, que ele fez? Eu vou tirar as abominações das cidades. As abominações, vou tirar tudo que não presta das cidades. E outra coisa que ele fez, ele renovou o altar do Senhor. Ele renovou o altar do Senhor. Ele renovou o altar do Senhor. Ou seja, significa que o altar estava quebrado, abandonado, sem o devido cuidado. E ele foi lá e renovou e tirou as abominações. O Espírito Santo, irmã Célia, faz isso com a gente. Quando o Espírito Santo, irmãos, ele vem sobre nós, primeira coisa que o Espírito Santo começa a falar: tira isso, tira aquilo, tira isso, tira aquilo, tira isso, tira aquilo, tira isso, tira aquilo, tira, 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 tira. Tudo que eu não quero, vai tirando. E a gente vai tirando sem dor. Porque se a gente estiver tirando com dor, é sinal que a gente está bem ligado naquele mal. E tem hora que o Espírito Santo vai dizer para você mesmo, vai falar para você, ó, tira esse livro daí da sua casa. Uma vez eu comprei um livro numa cidade, uma cidade onde tem um império das trevas muito grande. Eu fui na livraria ali, comprei um livro de pesquisa, e para pesquisar, fazer um trabalho, e eu fiz o trabalho. Depois, orando ao Senhor, já fiz o trabalho, já mandei o trabalho embora, fui aprovado, e o livro ficou lá na estante. Aí um dia o Espírito Santo falou: vocês não precisam mais desse livro. E não precisa mais desse livro. Aí o inimigo vai, quer colocar o valor do livro, né? Esse livro aí é tanto, pagou tanto. O Espírito Santo falou: tirar? É. Fui lá na estante, rasguei ele, porque se não é para mim, não é para os outros. Rasguei ele, coloquei no lixo, já levou faz tempo embora. Então a gente tem que olhar o que está na nossa casa. Eu lembro que tinha uma caixa na minha casa também, de uma fita de um professor de guitarra, violão, que eu tinha 20 e tantos anos atrás, tinha umas fitas lá. Aí daqui a um tempo atrás o Espírito Santo falou: vai lá naquela caixa e tira aquela fita que teu professor te deu. Irmão, fita cassete, irmão. Que eu nem, ó, estava lá e eu nem queria saber mais, porque eu nem tenho aparelho mais que toca fita cassete. Mas o Espírito Santo falou o seguinte: é porque na fita que ele tinha me dado, tinha um solo que eu tinha que tirar para obter o meu diploma de formação em guitarra e violão. Então tinha um solo que eu tinha que tirar, mas ele gravou outras músicas ali dentro. Eu só fiquei preso no solo, né, que eu tinha que tirar. Mas ele aproveitou a fita cassete e gravou outros solos. Dentre os solos que ele gravou ali, solos de música do Pink Floyd, né? Muitas outras coisas ali. O Espírito Santo falou: ó, você já fez o teste já faz tantos anos lá atrás. Joga esses cassetes tudo fora. Aí eu fui buscar. Aí achei, estava lá guardadinho, preservadinho. Falei: ah, isso aqui. O que é que eu fiz? Peguei martelo. Alguém sabe o que é martelo? Peguei martelo e tesoura, aquelas fitazinhas lá, cortei aquilo lá e martelo em cima e mandei embora.
Ah, não, pastor, era só jogar ali no lixo. Jogar no lixo? Não. Tem gente que abre o lixo. Tem gente que abre o lixo, irmão. Se tiver uma moeda de um real, capaz a pessoa achar lá dentro do lixo, de tanto que ela abre o lixo todinho. É, e além disso, tem hora que o cachorro ajuda também. Tem hora que o cachorro ajuda a abrir o lixo. Então, meu irmão, não, quebrei tudo, desfiz tudo, porque é abominação diante do Senhor. E nós temos de observar como é que a gente vai ter na casa, irmãos, e a história desses músicos, histórias terríveis desses músicos, como que eles viveram, o que, que eles fazem, que prática que eles têm, qual ritual que eles praticam, qual é a religião deles. Nós temos de observar tudo isso, queridos irmãos. Temos de observar isso. Temos de observar qual é a prática desse músico, o que eles fazem, toca para quem, faz o quê. Não, irmão, temos que limpar, tirar toda abominação. Coisa boa é quando a gente faz uma faxina que provém do despertamento do Espírito Santo. Ah, irmãos, que você não venha fazer faxina porque eu estou mandando, não, não, não é isso não. Mas coisa boa é quando o Espírito Santo desce sobre você, ele te ensina, ele te desperta, e a palavra diz que ele vai nos guiar em toda a verdade, ele vai nos ensinar em toda a verdade. Por quê? Porque um dos nomes do Espírito Santo é que ele é o Espírito da verdade. Aleluia! E conhecereis a verdade, como Jesus diz, né? E vos libertará, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Aleluia! Tirar as abominações. Outro ponto importante que o Espírito Santo faz em nós está no versículo 9: e ajuntou a todo Judá e Benjamim, e com eles os estrangeiros de Efraim, de Manassés e de Simeão. Porque de Israel vinham a ele em grande número, vendo que o Senhor, seu Deus, era com o Espírito Santo. Age, escute, na esfera da unidade. Depois que a gente faz a faxina em nossa casa, o Espírito Santo vai começar a fazer o quê? O Espírito Santo vai começar a trazer unidade em nossa casa. Depois que a gente faz a limpeza, o Espírito Santo age na unidade. E as pessoas, essa é a minha oração sobre você que entrou aqui hoje. A minha oração é que você que congrega aqui, nos visita aqui hoje, é que as pessoas comecem a ver Deus na sua vida, e que elas comecem a se aproximar de você, porque está vendo Deus. É igual aqui esse texto que estamos lendo aqui no versículo 9, vendo que o Senhor, seu Deus, era com ele. O que é que o povo fez? O povo veio ao encontro, aleluia, do rei Asa. Por quê? Porque viu que Deus era com ele. Que as pessoas comecem a ver Deus na sua vida. Ah, eu quero estar com aquela mulher ali, porque ela tem Deus, ela tem paz. Ah, eu quero estar com aquele homem ali, porque ele tem Deus, ele tem paz. Eu quero andar com ele, quero andar com ela. Ah, eu quero oração daquela mulher ali. Por quê? Porque eu sei que ela tem o Espírito Santo. Ah, eu quero oração daquele irmão ali. Por quê? Porque eu sei que ele tem o Espírito Santo. Ah, meu irmão, a minha oração é que cada crente comece a ter experiência assim, que cada crente começa a ter experiência assim, cada um no seu contexto, cada um na sua área, mas que todos possam ver que Deus é com você, que Deus é com você, que Deus é com você. Quantos irmãos querem atrair pessoas pela presença de Deus? Que possamos atrair pessoas pela presença de Deus, que ninguém venha se aproximar de nós, irmãos, por nós sermos bonitos, inteligentes, por ter dinheiro, até porque eu não tenho, mas que as pessoas possam se aproximar de nós, porque ela tem Deus, ele tem Deus, ela tem o Espírito Santo, ele tem o Espírito Santo. Aleluia! Que você seja um influenciador cheio do Espírito Santo. Aleluia! Aleluia! Há poucos dias eu vivi uma experiência interessante aqui na cidade. Estava conversando com uma pessoa pediu uma visita a mim, eu fiz, e essa pessoa disse: ah, pastor, era uma conversa de 20 minutos, 30 minutos, e se transformou numa conversa de 2 horas e meia. E aí, meus irmãos, a pessoa disse: ah, eu quero marcar um outro dia para o pastor voltar aqui. Para quê? Quero fazer um jantar. É, para quê? Quero fazer um jantar para convidar minha família inteira, para todo mundo sentar aqui na sala
E a gente só fala assim: pastor, abre a boca e fala. Tudo que o senhor quiser falar sobre Deus, sobre sua experiência, sobre sua vida, fala. Porque esse tempo que eu passei com o pastor aqui já mudou minha vida. E eu quero que essa mudança alcance a minha família também. O que eu quero dizer para você, meu irmão, valorize o tempo precioso de Deus para a sua vida. A palavra que nós estamos recebendo nessa noite, valorize. Abrace essa palavra, agarre essa palavra, valorize essa palavra, valorize cada ensinamento ministrado nessa noite, coloque como prioridade na tua vida, ou seja, o Espírito Santo age na esfera da unidade, que as pessoas vejam que Deus é com você. E acabou aquele tempo, irmão, de você ficar tímido. Acabou aquele tempo de você ficar tímido. Ah, eu não vou falar não, não vou falar de Jesus não, porque eu não vou orar não, porque a pessoa é de outra religião, eu não vou falar nada não, porque... Não, onde você estiver, se te derem oportunidade, falem. Onde você estiver, se te derem oportunidade para orar, ore. Estive no cemitério semana passada na capela. Me deram a oportunidade para falar, falei, orei, ministrei a palavra. Onde você estiver, me chamaram para uma escola também no Retiro Poético semana passada, numa reunião sobre autismo, lá, conscientização. Fui lá e falei, preguei a palavra e cantei o Senhor como acusinar. Oportunidade que Deus dá, vamos falar, vamos ministrar a palavra de Deus. E as crianças estavam bem agitadas, quando eu comecei a falar, ficaram tudo quietinho. Me ouviram falar alguns minutinhos, 5 minutinhos só, não tomei tempo de ninguém não, 5 minutinhos, ficaram tudo quietinho, adolescente, quem é especial, quem tem deficiência, quem não tem, ficou tudo brando, até o mais agitadinho ali, autista, ficou tranquilinho, sabe por quê? É o poder da palavra de Deus. O poder da palavra de Deus, e nós temos que começar a orar, para que a palavra de Deus entre em todas as escolas de Cordeiro. Vamos orar para que a palavra de Deus entre em todas as escolas de Cordeiro. Palavra de Deus entre lá, a oração entre lá, e se não autorizar entrar lá para a gente orar, vamos ocupar calçada, mas nós temos que orar, nós temos que abraçar essas escolas, porque escola precisa de Deus, escola precisa de Deus, estudantes precisam de Deus, se não querem Deus lá dentro, mas nós estamos na calçada orando e pedindo: Deus, entre lá, Senhor. Temos de começar a orar. Deus precisa ser invocado em todas as instituições. Deus precisa ser invocado em toda a cidade, em nome de Jesus. Pastor, mas não pode. Mas sabe o que eu oro? Eu oro porque todas as pessoas têm acesso a alguém. Então eu quero pedir aos irmãos que a gente tem que começar a orar. Ah, mas aquele juiz é muito difícil. É, mas tem alguém que lava a casa dele, tem alguém que passa a roupa dele, tem alguém que abastece o carro dele, tem alguém que entra na casa dele além dele. Ninguém é sozinho de tudo, não. Não, tem alguém que dirige para ele, tem policial que faz a escolta dele, ou escolta dela. Então o que a gente tem que orar? Jesus, usa essas pessoas. Usa quem está em volta. Usa quem está em volta. E agora eu comecei a orar diferente para o STF. Eu vou orar agora para quem está em volta deles. Eu já orei por eles. Eu já tenho orado por eles. Agora eu comecei a mudar. Jesus ora para quem está em volta. Porque às vezes, quem está em volta, irmãos, pode ser um jogador de lenha. É coisa séria. Às vezes quem está ali em volta pode ser um jogador de lenha para complicar a coisa. Então eu comecei a orar: Jesus, vai operando agora na vida de quem está ao lado dos ministros do STF, esposa, marido, filho, assessor, juízes, assessores, secretário, segurança. É hora dessa turma, Senhor, que está em volta deles, começar a receber a salvação, começar a receber o Espírito Santo. Imagina se quem está ao volta deles começar a receber o Espírito Santo, começar a receber o Evangelho. Eu acredito no poder de Deus, eu acredito no poder de Deus. É hora de nós começarmos a orar, para que Deus use faxineira, segurança, assessor, que o Espírito Santo comece a circular essa turma toda. Quando eles forem perceber, eles já estão abraçados pela graça, abraçados pelo Espírito Santo. Aleluia.
Qualquer dia desse, irmão, eu já fui a Brasília para outras finalidades, mas qualquer dia desse eu não posso falar o dia, mas qualquer dia desse, a hora que Deus abrir as portas, eu vou lá em Brasília, não posso falar o dia nem a hora. Eu vou lá, vou orar em algumas instituições e Deus vai abrir as portas. Vou lá. É logo ali, é que a correria não permite, né, achar um voo de promoção aí de 200 e poucos reais, né, Plan Vida vai pagar, brincadeira. Então, achar um voo de promoção aí, a gente vai logo ali e volta, só vou lá para orar, não quero nem hospedar em hotel, eu quero passar um dia lá visitando algumas instituições e orando, só que eu não posso falar o dia nem a hora, tá bom? Pastor, e se o pastor não voltar? Irmão, não voltar, ele não voltou. Por quê? Não vou afrontar ninguém, mas vou orar. Mas enquanto não vou lá, eu estou orando agora aqui. E ora diferente. Não ora só pelos ministros. Não ora somente pelo presidente. Não ora somente pelos deputados. Mas ora para quem está ao redor. Porque tem muita gente, irmãos. Você nem imagina. Mas tem muita ideia que quem dá é quem está ao lado. Você nem imagina como que acontece, às vezes, no poder público. Às vezes você pensa que a ideia é só daquele líder, e às vezes a ideia não é do líder. Ele acaba endossando, ele acaba falando, assinando, mas às vezes a ideia é de outra pessoa que está ao redor dele, com maldade, com iniquidade, com falta de sabedoria, e alguém só incentivando, é assim mesmo, tem que fazer assim mesmo, e tem que decidir assim mesmo, e tem que... Aí a pessoa fica ali meio que, então tá bom, vou fazer, e fica embalada no problema. Por isso, meu irmão, que há poder no sangue de Jesus. Aleluia! E finalizo a palavra para estar orando agora em nome de Jesus. O Espírito Santo, escute, o Espírito Santo, no versículo 15, eu quero que você leia comigo. E todo Judá se alegrou deste juramento, porque com todo o seu coração juraram, e com toda a sua vontade o buscaram e o acharam, e o Senhor lhes deu repouso em redor. Do versículo 11 ao versículo 15, eu observo duas coisas aqui. O Espírito Santo, ele age na esfera da adoração e na esfera da volição. O que, que isso quer dizer? Eles ofereceram sacrifícios ao Senhor, eles fizeram concerto, aliança com o Senhor. Outra coisa, eles também buscaram com vontade. Ah, irmãos, é isso que Deus quer de nós. Buscar. Olha o que diz o versículo 15. Com toda a sua vontade, o buscaram. Coisa triste a gente com má vontade. Má vontade para cantar, má vontade para orar, má vontade para fazer um monte de coisa. Irmãos, a minha oração, que todo mundo que sobe aqui, todo mundo que faz alguma coisa na obra de Deus, que faça com toda vontade, não é só com vontade não, com toda vontade. Quando o Espírito Santo age sobre nós, nós buscamos a Deus, nós fazemos a obra de Deus com toda a nossa vontade. Aleluia, glória a Deus, com toda a nossa vontade. Oh, olha que coisa maravilhosa, e eu quero orar por você nessa hora em nome de Jesus. E eu quero orar. Mas naquela, não sei se na mídia tem um hino aí, que eu mandei ontem, De Volta para o Altar. Eu mandei para vocês aí ontem na mídia. Eu quero orar agora por você. Mas eu não posso deixar você ir embora sem o último versículo. É, pastor, o último versículo. Fala sobre o quê? O Espírito Santo age na esfera da libertação e da influência. Ué, como? Versículo 16. E também a Maaca, mãe do rei Asa, ele a depôs, para que não fosse mais rainha, porquanto fizera a Azerá um horrível ídolo. E Asa destruiu o seu horrível ídolo e o despedaçou, e o queimou junto ao ribeiro de Cidrom. O que, que isso quer dizer para nós aqui? Eu vou te falar. Asa viu que tinha uma pessoa que estava com uma influência muito forte para atrapalhar o reinado dele. E era a própria mãe dele. Ele tirou o posto de rainha da mãe dele. Aqui não diz que ele a desonrou, não.
Aqui não diz que ele bateu nela, não. Ele simplesmente tirou a posição dela. Rainha, aqui você não é mais. Pastor, o que que o pastor está dizendo? Estou dizendo o seguinte, que você tem que tirar do trono toda influência ruim na tua vida. Às vezes, nesse trono que está te influenciando negativamente, é um colega de trabalho. Às vezes, nesse trono, quem está te influenciando negativamente é a sua mãe, é o seu pai, é o seu filho, é o seu vizinho, é o seu colega de trabalho, não sei. Quem é que está no trono da sua vida te influenciando? Quem é que está comandando todo o sistema de iniquidade para te destruir? Para te influenciar? Quem é que está no trono? Quem é que está comandando você? Isso faz toda a diferença. Quem é que está te aconselhando? Quem é que está te atiçando? Pastor, quem é que está te atiçando a fazer o mal? É hora de você começar a ver quem é que está nesse trono como rainha. E é hora de você desalojar essa pessoa desse trono e falar assim, olha, essa influência eu não quero mais. Essa influência negativa eu não quero mais. Eu não quero mais. De repente você está idolatrando um filho, achando que você vai consertar esse filho. Ei, tira esse filho do trono. Às vezes esse filho ele está comandando a sua vida. Está levando você para cá, está levando você para lá. Esse filho, às vezes, está comandando você. Tira ele do trono. Que isso, pastor? Continua cuidando dele, amando, continue sendo bênção, mas tira do trono. Esse trono, quem tem que assumir é o Senhor Jesus. Quem é que está te comandando? Quem é que está te influenciando? Quem é que está no comando espiritual da sua vida? Cuidado, querido. Cuidado. Asa fez certo. Ele depôs a mãe dele, tirou do posto de rainha. Por quê? Porque ela estava atrapalhando a renovação espiritual na nação de Judá. Por quê? Porque ela tinha construído para ela um ídolo horrível. Imagina, se ele quer a renovação de Israel, a renovação de Judá, e a mamãe dele, a rainha mãe, mantendo o altar a Satanás. Não, ele falou, não, a senhora não está nesse posto mais, fez certo. Influência negativa tem que ser desalojada. Repete comigo, influência negativa tem que ser desalojada, tem que ser destronada. Há poder no sangue de Jesus. E eu quero orar, não sei se a Ana Clara achou aí o hino, solta para nós, eu quero orar com você. Se você deseja vir ao altar, mediante tudo que você tem ouvido aqui da parte de Deus, às vezes você não precisa de tudo que está aqui não, mas algum ponto pode precisar, algum ponto aqui dessa mensagem pode estar tocando o teu coração, e eu quero que você venha para o altar do Senhor. Desejoso então de ter uma experiência nova com o Espírito Santo, para que o Espírito Santo possa agir sobre a sua vida, através da sua vida, agir na sua esfera emocional, motivacional, que o Espírito Santo possa agir na esfera da libertação, da influência, unidade, adoração. Vamos orar ao Senhor. Os amigos que eu tenho. Você tem liberdade para dobrar os joelhos, ficar em pé mesmo. Você vai ouvir um pouquinho esse hino aí. Pode aumentar. Eu vou deixar você ouvir um pouquinho esse hino. Fecha os teus olhos. E depois eu vou orar. E as lágrimas meu rosto a banhar. Quanto mais eu oro, tudo é silêncio. Mesmo assim, Senhor, eu não vou recuar. Pois eu creio que virás ao meu encontro. Deus, não deixe essa prova me matar. Quebre esse silêncio, vem ao meu encontro.
essa voz de Deus. Aleluia. Se for necessário eu nascer de novo, pode me quebrar e refaz do teu Araba, sumicando a presença é tudo que eu amejo, pois não quero ser o mesmo. Oh meu Deus, Senhor, para ouvir a tua voz eu me prostro de joelho. Quem te disse que não estou escutando? No silêncio, filho, eu não te abandonei. Todo tempo eu estava te olhando. Não morresse, filho, porque eu não deixei. Eu permito a prova com finalidade e a tua filha, oh meu Deus, vou revelar. Eu não era mais tua prioridade, então me calei pra você me chamar. No silêncio eu trabalho, no silêncio eu te escuto, no silêncio eu te ensino, te pondo de volta ao rumo. Isso não é abandono, muito menos é desprezo. Só estou te ensinando a rever os teus conceitos. O silêncio é necessário e o desejo também. Te provei porque te amo, faço tudo pra o teu bem. Araba, filha, às vezes é preciso minha voz. Oh, Deus. Só sentir a minha falta, eu te trago de volta pro altar. Senhor, eu não entendia, mas agora eu entendo. Filho, disso eu já sabia. Oh, aleluia. Que dói o meu silêncio. Querido Pai, querido Deus, estamos em tua casa, em tua presença nessa noite, Senhor. Colocamos a nossa vida diante de ti, o nosso coração diante de ti, Senhor. Ah, Deus, quantas vezes o Senhor ficou em silêncio para que nós pudéssemos buscar mais a tua presença. Nós estamos aqui no teu altar, Senhor, buscando renovo, buscando ânimo, buscando força, buscando solução que vem de ti, buscando resposta que vem de ti, Senhor. Nos abençoe agora em nome de Jesus. Nos abençoe agora, meu Deus, em nome de Jesus. Derrama sobre nós a tua glória, derrama sobre nós a tua unção. Renova a nossa esperança, renova, Senhor. Nós queremos renovar o nosso altar, queremos renovar a nossa fé. Vem agir, Senhor Deus, em nosso emocional, vem agir em nossa vida espiritual. Nos ajude a limpar a nossa vida, tirar toda abominação. Nos ajuda, Senhor, a destronar da nossa vida tudo que não agrada ao Senhor. Derrama a tua cura agora, derrama o teu milagre agora, derrama o teu renovo agora, derrama a tua esperança agora, derrama o teu Espírito Santo agora. Fortalece, Senhor, cada vida que aqui está. Reanima, reanima, reorienta, fortalece, reaviva, renova. Deus, derrama sobre as tuas filhas agora, vai dando sabedoria, vai dando graça, vai dando unção. Age agora, Espírito Santo, comece a agir em nossa vida, comece a agir em nosso coração. Tira todo o ídolo do nosso coração, tira todo o ídolo da nossa vida, Senhor. Ah, Senhor, ao teu nome damos glória, ao teu nome damos glória, ao teu nome damos glória. Derrama alegria sobre nós nessa noite, derrama alegria sobre nós nessa noite, derrama alegria sobre nós nessa noite. Dê força, dê ânimo, dê alegria, dê esperança, dê saúde, dê direção. Harabacadaraba. Mesmo assim, Senhor, eu não. Santo, oh Deus, tu és santo, oh Deus, tu és santo. Derrama a tua graça agora, dê ânimo, Senhor, dê força, Senhor. Nos ajude a buscar mais da tua presença, nos ajude a buscar mais da tua presença.
presença, nos ajude a ter mais fome de Ti, nos ajude a ter mais fome da Tua palavra, nos ajude a ter mais fome da Tua palavra, mais fome da Tua presença. Santo, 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 santo é o nome do Senhor. Ah, Deus, deu uma semana de renovo para nós, deu uma semana de alegria para nós, deu uma semana de portas abertas para o Teu povo, deu uma semana de cura, deu uma semana marcada pela Tua presença. Queremos o Senhor em cada segundo, queremos o Senhor ao nosso lado em cada momento. Ah, Deus, não nos deixes, não nos deixes, não nos deixes, Senhor, não nos abandone, Senhor. Nós somos carentes de Ti, nós somos dependentes de Ti, Senhor. Harabacadarabacadarabacadarabas. Sairemos deste culto, Senhor, sob a unção do Teu Espírito Santo, agindo sobre nós. Age sobre nós, age em nós, age através de nós, Senhor. Estamos prontos para receber o Teu pouso, estamos prontos para receber o Teu pouso, estamos prontos para receber o Teu pouso. Oh, aleluia. Quantos podem glorificar o nome do Senhor nessa noite? Você pode dar um brado de glória a Deus. Oh, aleluia, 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 aleluia. Oh, aleluia, aperta a mão da sua irmã, do seu irmão, diga assim, ó, anima-te em nome de Jesus. Oh, aleluia, anima-te em nome de Jesus. Só sentindo a minha falta. Oh, aleluia. Pode ficar em pé, querido, já estamos... Nosso pastor vai ministrar a bênção apostólica agora. Glória a Deus, aleluia. Vai estar orando pelos pedidos de oração e ministrando a bênção apostólica amanhã. A irmã Cruzinária não pôde estar conosco hoje, nem o Esdras. Mas amanhã, tá? Você que fez a inscrição aí do Preciosas, as irmãs que fizeram a inscrição para o curso Preciosa, já estão fazendo o curso, tá? Amanhã, 19 horas aqui, não faltem, tá bom? Deus está aqui, tá bom? Então, as irmãs do curso Preciosas, reunião amanhã aqui, às 19 horas. E quinta-feira, Diácono Márcio está convidando todos os irmãos, os homens, tá? Para estarem aqui no ensaio do Conjunto Gideões, né? O ensaio vai ser amanhã, e o ensaio vai ser domingo também, após a escola... Domingo, depois da escola dominical, tá bom? Então, são esses avisos, e o pastor Manuel orando por esses pedidos e nos despedindo com a bênção apostólica. Os irmãos aí que receberam o comunicado da oração, não fale, tá bom? Você não pode falhar nessa oração de nós estarmos orando todos os dias essa semana. Qual horário que é? Alguém falou sete, hein? 6 horas da manhã, todos os dias, tá bom? E tem ali vários pedidos de oração, tá? Então, ore pelos pedidos de oração. Hoje foi por portas abertas, certo? E amanhã, alguém sabe o que, é que vai ser? Verifica lá no celular depois, tá bom? E quem puder jejuar, jejue também em nome do Senhor. Amém, irmãos? Estamos orando. Senhor nosso Deus, quando já estamos, Senhor, diante, apresentando aqui esse pedido de oração, sabemos que Tu é aquele Deus que remove montanhas, Senhor. Estamos aqui Te apresentando agora, Senhor, perante a Tua igreja, aqui esse pedido que está nas minhas mãos, Senhor. Vai resolvendo os problemas, Tu é aquele Deus que resolve qualquer problema, Senhor. Não há problema que Tu não resolve, Senhor. E nós Te apresentamos nas Tuas mãos, Senhor, esse nome. Abençoa a Tua igreja nesta noite. Oh, nos dando uma noite abençoada, cada irmão. Oh, Deus, aquele que está também nos ouvindo a Tua palavra. Oh, esta oração abençoada. Vai visitando, Senhor, cada lar, Senhor, cada vida. Nós Te apresentamos, Senhor, que nos deu uma semana abençoada.
Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém e amém. E receba a bênção e a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a consolação do Espírito Santo, seja com tudo, desde agora e para todo sempre. Amém e amém. Que Jesus maravilhoso é esse nosso. Aleluia.